Ah!
volante. Como é que é ter feito o primeiro gol no primeiro tempo aí da seleção? Rapaz, a partida é difícil. O time dos caras é bom, mas a gente tá com mais volume de jogo. Eu tava treinando direto essa jogada de penetrar pelo meio da defesa, consegui penetrar e fazer o gol. A gente sair, pelo menos no primeiro tempo, com a vitória. Yeah!
Fazer o segundo gol aí? Porra, tipo, no começo do segundo tempo o jogo tava, eles vieram pra cima e deixaram a gente sair no contra-ataque. Mauricinho foi na linha lá, o 11, deu pra trás, eu sabido, cheguei na marca do pênalti, dominei e fiz o gol. Saiu contundido, mas não foi nada demais não, né? Não, eu tava doente ontem, pô, tava com febre, minha mãe não queria nem deixar eu vir, mas cadical aí da galera, da família, o Batão, eu vim aí, dei meu máximo e a gente pôde sair com essa vitória. Falou, time do da Carolina, de Piauí. Poxa, foi difícil, viu, Franco? Foi difícil no começo, mas o time dele se impôs, fez 1-0, o time dele é muito bom, mas a gente acertou a marcação, acertou o meio de campo, e no segundo tempo a gente praticamente engoliu eles e fez mais um, administrou e é isso, velho, já 3 pontos. Já sabe qual é o próximo jogo? Próximo jogo dia 20, a gente joga dia 20, aqui às 13 horas, dia 20, e depois dia 27. Um abraço, galera de Batão.